de alunos da FOFAA do Jardim Eldorado. Eu sou o professor Maurício e estamos iniciando nossa 70ª videoaula do projeto Orquestrando Sonhos nas Escolas. Bom, vamos falar dos sons corporais. O que é isso? Todo tipo de som que você faz com o seu corpo. Então, sabendo disso, a atividade de hoje é bem simples. Eu queria que vocês fizessem um som agudo, né? Um som fininho e um som grave. Viu? Esse é o agudo e esse é o grave. Mas esse é só um exemplo. Tem diversas maneiras para fazer os seus sons. Então, a atividade de hoje, eu quero que vocês façam dois sons e me entreguem com o vídeo. Ok, pessoal? E vamos assim, terminando a nossa aula do projeto Orquestrando Sonhos nas Escolas. Até mais!